Hafen participa i en kontra importante as en Business Advisory Council ka BAC i a Bali i a terça-feira semana ne. Presidente Câmara Comércio no Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, o vice-presidente ba assunto ASEAN no WTO, Sildoni Freitas, desloca ba Labombazo, onde participa i a conferência nível alto organização NEBE, a Libre Nação Sira e a Sudeste Asiático. Participação i a Cimerané no dar história importante ba CCITL, no setor privado Timor-Leste, tamba organização ne, Harry, no La ONA e a Tinambarak Nilaran, mas bem foi em Badahulu com a parte e encontro nível as Idanem. E assim merene, Sefi Azianbak, nebe assumimos cargo no dar presidente Kamar Dagan dan Indústria Kakadin, Indonésia, Asia Transit, foi atenção macas, ba CCTL, nina presença e encontro alto nível Idané, nomos foi bem-vindo ba CCTL. Participação CCTL nian e encontro Azianbak com Sefi Governo no Sefi Estado país membro Sir Azianne, retan convite direita o Sefi Azianbak. Durante o encontro no Belau, a Rússia Lorencia, Tolon Sanulo recém-ida Fulan Maio e a província no Setangara Timur, KNTTN, Sefe Estado no Sefe Governo, país membro russo do setor privado Sira, atua força, economia e ASEAN. Nunemos presidente da República Indonésia Joko Widodo, no dermos chairman ka Sefe ASEAN, russo ato setor privado Sira e ASEAN, hareliu inovação no digitalização rodea força, economia. Equipo cobertura, GMN.